estava incluso, porque na verdade eu mesmo que estava no comando desse projeto no Brasil, né, eu identificava Salto como uma instância turística, como eu acredito que todos vocês identificam, né, uma instância turística. Então, certamente, eu não coloquei Salto na minha lista. Haviam outros municípios. E foi um critério bastante elevado na forma de elencar quais os atributos que cada município possuía para receber a nossa nova planta. Então, foram pontuações para esses atributos, foram avaliações que passam por logística, educação, universidades, acesso, logística. Então, foram vários atributos que foram colocados nesse quadro de avaliação para decidir pelos municípios. E, coincidentemente, Salto entrou na reta final. Eu me recordo, eu estava para fechar o município e um construtor, né, que estava participando da concorrência da obra, falou assim: você não vai vir aqui para o lado de Sorocaba, Itu? Eu falei: eu tirei porque está um pouco afastado, a gente estava preocupado com as pessoas também, e além do investimento nos imóveis estavam muito elevados, né, quando aproximava mais Sorocaba, então a gente acabou tirando essa região da nossa prospecção. E ele falou assim: posso apresentar para você um profissional da cidade de Salto, sem compromisso, você vai lá, conhece, e ele tem muito conhecimento de imóveis na região, ele pode te ajudar a mudar um pouco a sua perspectiva. Eu falei: tá bom. Era a última semana para decidir, eu encaixei na agenda e nós marcamos uma reunião e conheci esse profissional aqui de Salto, né, que talvez vocês conheçam, que é o Denilson, e ele me levou em alguns imóveis aqui na cidade, né? E quando ele mostrou os imóveis, as possibilidades e o valor do investimento que nós teríamos que fazer, mudou toda a história, né? Aí imediatamente nós incluímos nesse planejamento que nós fizemos com os outros municípios, incluímos Salto, fizemos toda a pesquisa também rapidamente para poder. Eu estava indo para a Alemanha na semana seguinte, e tanto que eu cheguei na Alemanha, a hora que eu falei: olha, não é mais essa cidade, é essa. Eles se assustaram, falaram: peraí, estava tudo direcionado para essa cidade, como que você veio com uma outra cidade para cá, né? Então, foi quando a gente apresentou todas as posições, fiz uma reunião também rápida com o prefeito, ele mostrou o plano da administração, o planejamento da cidade, a disponibilidade da cidade para nos ajudar, da equipe, e isso realmente fez com que a gente mudasse os planos e optasse por Salto na reta final. Foi nos 47 do segundo tempo.